Salve, salve, amigas e amigos ligados no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Estamos chegando com Minis com História, excepcionalmente nesta quinta-feira, trazendo sempre aqui uma miniatura histórica de competição, seja em duas ou quatro rodas. Você sabe, você pode mandar a sua contribuição para o meu e-mail, amilporh@gmail.com, e você vai ver a sua miniatura aqui no canal e, claro, a história dela, seja um carro, seja uma moto, contada com alguns detalhes, com algumas curiosidades aqui, para que vocês conheçam um pouco mais do que vocês têm nas suas coleções. E quem mandou a miniatura que está indo para o ar nessa quinta-feira é o Luiz Iritani. Obrigado, Luiz, pela sua contribuição, que é valiosíssima. E é um carro que particularmente eu gosto pelo conceito dele, mas quando você avalia por resultados, não deu muito certo. Esse é o Brabham BT55 Skate, o último projeto de Gordon Murray para a lendária equipe britânica fundada por Jack Brabham e Ron Taranak, que foi absorvida por Benny Eccleston em 1972, e a partir daí até a sua primeira fase, que perdurou até 1987, a equipe foi mantida pelo Benny Eccleston, depois voltaria em 89 e fecharia suas portas definitivamente em 92, com novos donos. Aí já era um problema de administração muito sério. A equipe até voltou bem no campeonato de 89, mas decaiu consideravelmente nos anos seguintes, quando era administrada por um consórcio japonês chamado Middlebridge. Não deu muito certo a segunda passagem pela Brabham na Fórmula 1. Concentremos-nos no caso do skate BT55, que, como disse, foi o último projeto do engenheiro britânico barra sul-africano Gordon Murray, que chegou à equipe em 73, que fez o Brabham BT42 com tanques em formato de pirâmide. O Gordon sempre inventando moda, fez o BT44 com o mesmo conceito, o BT45 com cilindros contrapostos para abrigar o motor boxer alfa, fez o BT46 com radiadores na dianteira, uma adaptação como o fan car. O primeiro carro asa dele foi o BT48, o BT49 foi um carro de muito sucesso, que foi o carro do título de Nelson Piquet em 81, o BT50, o primeiro Brabham com motor turbo, o BMW, o BT52, que é uma joia da engenharia, um dos mais belos carros da história da Fórmula 1, do bicampeonato de Piquet, e depois os seguintes, BT53 em 84 e o BT54 de 1985, que foi o último modelo que Nelson Piquet guiaria. O Piquet não estaria na Brabham para contar a história do skate do BT55, pois assinara com o Williams para o campeonato de 86. E foram muitas as dificuldades desse projeto do Gordon Murray, porque ele propunha um Fórmula 1 absolutamente fora do padrão. Os carros eram um pouco mais altos, né, do que o desenho do BT55 que ele concebeu. Era um carro ultra baixo e ele conseguiu fazer com que a asa traseira ficasse no limite máximo da altura permitida pelo regulamento para prender melhor o carro no solo. Mas houve o principal problema, que foi a configuração do motor BMW 4 cilindros em linha. Por quê? Os gabaritos de projeto apresentavam uma ideia do Gordon Murray, que era colocar o motor inclinado a 72 graus para melhorar o centro de gravidade do BT55 Skate. E a outra é que o motor era montado em pé, porque como um 4 em linha, o ideal era que ele montasse em pé, ficasse em pé na carroceria do carro, e não inclinado, como o Gordon Murray queria. E aí ficou aquela coisa, vai montar em pé, vai montar inclinado, vai montar em pé, vai montar inclinado, e aí a coisa desandou. Desandou de tal forma que o carro não teve o efeito desejado em nenhum momento. Foi poucas vezes, na verdade, esse carro se classificou nas três primeiras filas do grid, na verdade duas, uma com Riccardo Patrese, quarto colocado do grid do Grande Prêmio da Áustria, e outra também com o piloto italiano como quinto colocado do grid no Grande Prêmio do México. E numa época, claro, de pouca confiabilidade, as quebras foram muitas. Hélio De Angelis teve os mais variados problemas enquanto foi companheiro do Patrese, até o acidente que lhe tirou a vida num teste particular em Paul Ricard, na França, um teste preparatório para a perna da América do Norte, que foi feito após o Grande Prêmio de Mônaco. A Brabham pressionada para ter resultados, e só houve dois resultados de pontos,
dois sextos lugares, um em San Marino, quando acabou o combustível do carro do Patrese, que era quarto colocado na penúltima volta da corrida, e outro bem improvável no circuito urbano de Detroit, onde a equipe ainda conseguiu marcar o seu último ponto no campeonato. O Derek Warwick, que estava no campeonato de marcas defendendo a Jaguar, foi chamado para suceder o Hélio De Angelis no carro número 8, mas a troca não resultou, porque ele também não se adaptou ao skate, e a equipe estava tão perdida que no Grande Prêmio da Grã-Bretanha pegaram na garagem Chessington uma BT54 do ano anterior para o Ricardo Patrese andar. Para vocês verem que realmente o Gordon Murray não conseguiu o êxito necessário para deixar o BT55 skate competitivo. E como consequência dessa má temporada, a Brabham perderia o apoio da Olivetti por tempo integral para o campeonato de 1987. Seria apenas um sticker bem discreto no tampo do motor BMW do BT56, com um carro bem mais convencional e projetado pelo argentino Sérgio Rinland para a equipe britânica. Daí o Gordon já tinha batido asas e voado, ido para a McLaren. E onde é que o Gordon Murray daria sugestões? Onde elas seriam aplicadas para um carro de sucesso? No MP4/4. O carro da McLaren, campeão de 88 com Ayrton Senna, que conquistou 15 vitórias, somando Senna e Prost, que poderia ter ganho todas as corridas daquele ano, não fosse uma quebra de motor do Prost em Monza e uma carambola do Senna com o Jean-Louis Schlesser no GP da Itália. Não fosse por isso, esse projeto, que era, na verdade, a autoria de Steve Nichols, mas com a supervisão de Gordon Murray, teria sido um absoluto sucesso. E quando você olha as fotografias do MP4/4 e compara com o BT55, que propunha também a exemplo do carro campeão, que o piloto guiasse praticamente deitado, você vê o quão o conceito era válido. O que faltou, na verdade, foi talvez um bom chassi. Gordon Murray errou a mão do BT55 e também uma boa usina de força. Não que a BMW não fosse, né? Porque ganhou a corrida com o Gerhard Berger no mesmo ano. Mas o conjunto do BT55 não revelou a eficácia desejada e a equipe amargou o penúltimo lugar entre as escuderias que pontuaram no Campeonato Mundial de Construtores daquele ano de 86. Só ficou na frente da Arrows, se não me engano, e também dos times que não pontuaram. A Ozella, a Zach Speed também não pontuou, e a AGS, que estava estreando de uma forma precária na categoria naquela temporada. Então, o Brabham BT55 Skate foi uma revolução de estilo, porque inspirou um carro campeão mundial de Fórmula 1, mas, lamentavelmente, foi um fracasso que contribuiu para o fim da primeira fase da Brabham na Fórmula 1. A tradicional equipe britânica de 35 vitórias na categoria, de títulos mundiais de pilotos com Jack Brabham, com Danny Hulme, com Nelson Piquet e também de construtores em 2 anos, em 66 e 67, saiu de cena por um tempo, depois voltou e nunca mais seria a mesma. É isso, gente. Voltamos nessa sexta-feira com mais Minis com História aqui no canal Mil Por Hora com Rodrigo Matari. E, ó, não se esqueça de comprar Quase Heróis. A venda por R$ 69,90 mais frete de envio exclusivamente no site da Gulliver Editora. Pré-venda até o próximo dia 5 de dezembro. Garanta o seu exemplar. Se você comprar outro título da Gulliver Editora perfazendo R$ 100 ou mais, frete grátis. E Quase Heróis vai vir com dedicatória, autógrafo. Você vai perder o seu? Eu não perderia. Um abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.